ajudando essa mulher a ter mais lazer, mais cuidado para si mesma. Você me deu uma última pergunta, então. É, na sua opinião, qual é o principal desafio da mulher gaúcha? Bom, eu acho que a mulher gaúcha já atingiu, a mulher gaúcha, a mulher brasileira, de uma maneira geral, já atingiu muitos postos, inclusive a presidente da República, nossa colega aqui da Fundação, né? Mas eu acho que tem várias coisas que têm que ser encaminhadas, né? Principalmente, eu digo assim, é ter mais consciência do seu papel, ter mais. Também poder reivindicar melhor os seus direitos, né? Poder alçar mais a questão, por exemplo, dessa igualdade de renda, igualdade em termos salariais. Né? Hoje em dia, por exemplo, ainda a questão da pobreza atinge mais as mulheres chefes de família, né? Em geral jovens, nós temos esse dado também aqui em Porto Alegre, né? A maior parte das famílias em extrema pobreza são chefiadas por mulheres jovens. Então, são aspectos que têm que ser cuidados. Né? Tem que estar atenta para isso. Né? Quer dizer, eu não digo que a responsabilidade é toda para a mulher, mas tem que ter uma responsabilidade social. Né? Mas eu digo, existe, acho que tem que haver um cuidado com você. Você cuidar de si mesma, né? Ter consciência de si mesma e procurar avançar nesse sentido. Né? Eu acho que isso que tinha mais alguma coisa que eu perguntei, que você tem que faltar na matéria? Não, eu só espero que acesse o nosso site da Fundação de Economia e Estatística, procure o nosso e-book no setor de publicações, tem 4 artigos interessantes, né? O meu próprio, depois tem o meu com 2 mulheres, né? Depois tem outro artigo sobre, específico sobre violência, tem um artigo sobre tráfico de mulheres, da própria secretária Ariane Leitão, que está muito bom, e o 4º artigo sobre mercado de trabalho na região metropolitana. Né? Nós esperamos então que sejam lidos, que o público comente, que critique, etc.